Juiz Marcelo Oca, como é que anda a questão das propagandas eleitorais? Nós contamos inicialmente com a colaboração de todas as coligações, as eleições para prefeito, são quatro candidatos. Todos os candidatos assumiram um compromisso com o juiz eleitoral e com o promotor eleitoral de realizar propaganda somente de segunda a sábado, de 8 às 18 horas e de 12 às 16. E ressaltando que a propaganda, mesmo nesse horário, ela deve manter uma distância de 200 metros de prédios públicos, igrejas, delegacias, fórum, secretarias, escolas, de modo a possibilitar o funcionamento desses órgãos. Além disso, é bom ressaltar que os eleitores têm um papel fundamental nesse processo. O dia mais importante do município é a eleição para a escolha de prefeitos e vereadores, aquelas pessoas que irão administrar o poder executivo e legislativo, elaborando leis e projetos para toda a sociedade. Então, é importante que o eleitor escolha seu candidato de forma isenta, e ressaltando que constitui crime eleitoral tanto dar, oferecer, prometer, como receber qualquer bem, valor ou objeto em troca de voto. Então, o eleitor deve estar consciente que seu voto não tem preço, o voto tem consequências. Escolham aquela pessoa que mais lhe agrada, de forma isenta, de forma tranquila e sem nenhuma interferência do poder econômico nem político. Então, o eleitor, ele é fundamental nesse processo. Ele não pode pedir, nem solicitar, nem receber, e mais, ele deve denunciar à Justiça Eleitoral, ao Ministério Público Eleitoral, os casos em que houver promessa de compra de voto. Então, estaremos atentos, vigilantes. Nós não temos como fiscalizar todos esses casos, mas o eleitor tem como denunciar à Justiça. Estaremos vigilantes para que o processo eleitoral de Colinas seja o mais transparente possível. Já foi feita alguma apreensão nesse sentido? Não, foi feita uma apreensão de veículo com utilização de aparelho sonoro de forma contrária à legislação. O veículo já foi apreendido, foi pago uma multa, o veículo foi liberado. E em caso de reincidência, a multa será elevada. A multa é muito alta e, por enquanto, a gente está vendo uma